Saudações! Dessa vez, eu joguei uma quick battle bem rapidinho aqui, só pra mostrar uma coisa. Mudou o menu do jogo agora, né? Então, esse é o menu que a gente tem um pouco diferente. No menu anterior, nós tínhamos os abates, que são as kills, né? De cada personagem, de cada jogador. As assistências dele, então as participações em abates que eles tiveram, né? E tem a pontuação ali. Nesse novo design, eles focam só nos pontos. Aqui nesse exemplo que a gente tem, dessa parte que acabou de acabar, o time vitorioso marcou 263 pontos e o time que foi derrotado marcou 6 pontos, né? Isso foi uma quick battle do evento de Natal que tá acontecendo agora, né? Esse aqui tô eu aqui de Gengar, ok. Então, se eu clicar no meu personagem, nada acontece, né? Se eu clicar no Antônio Dos... eu tenho good job, não sabia que tava aqui. Tenho good job, tenho adicionar amigo, view trainer info, cancelar, né? Então aqui eu posso dar um good job pro cara, posso adicionar como amigo, ouvir o perfil dele, Pokémon Unite, somos todos amiguinhos e felizes. Essa é a ideia aqui, né? Mas cadê? Você vê que não aparece, até clicar aqui, ó. Cadê block? Cadê report? Cadê os abates? Nada disso aparece aqui. Então eles estão fazendo isso meio que pra não incentivar as pessoas a reportarem os outros e não incentivarem as pessoas a bloquear os outros. Porque nessa última atualização de Natal que teve agora, parece que temos algumas diferenças aí sobre como o block tá funcionando, né? O que é vantajoso. Antes, quando você bloqueava uma pessoa, ela só não podia mandar mensagem pra você, mas você ainda ia cair no mesmo time que ela e vice-versa, né? Mas agora, nessa última update, parece, não tenho certeza, que quando você bloqueia uma pessoa, aquela pessoa não cai no seu time novamente. Faz sentido, né? Então, aqui é o menu mais fácil. Então, mais fácil eles deixam você dar good job, adicionar amigo ou ver a informação dele. Mas para você bloquear ou reportar uma pessoa, eles não querem que você faça isso direto. Então, eles não deixam aqui aberto, né? Então, em vez de clicar em Next, vamos aqui, neste íconezinho aqui, ó, roxo aqui do canto, tá vendo? Aqui a gente tem outro menu, outra coisa. Tem o MVP Rating, né, que eles têm ali, e aí do lado tem o Score. Então, tá, bem similar ao anterior, né, a única diferença é que aqui tem o MVP Rating, mas é bem similar ao menu anterior. A diferença é, quando eu clico no cara aqui, aparecem mais opções aqui. Ora, ora, tem o Good Job, que já tinha no anterior. Tem o adicionar amigo, que já tinha no anterior. Tem o trainer info e o cancel, que tinha no anterior. As duas opções novas aqui são block e report. Ora, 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 ora. Eu não vou bloquear esse cara aqui como exemplo, porque, né, coitado do cara, não tem nada a ver. Mas eu posso clicar no menu de report, porque eu posso cancelar, né? Ó, quando eu clico aqui em report, eu tenho, escolha os motivos para reportar. Esse primeiro aqui, Idling in Battle, Malicious, tá dizendo que o cara ficou ausente na batalha maliciosamente. Isso aqui é ideal pra, por exemplo, o cara falou que... Ah, não, a gente vai perder mesmo, pra que continuar jogando? Aí o cara fica só na base girando, o cara tá lá, porque ele não tá offline, ele tá na base e ele tá girando em círculos e tá pedindo surrender. Você quer reportar esse cara depois da partida? Você clica aqui, né? As outras são mais raras de você ver. Harassment, tipo abuso, o cara tá bulinando alguém durante a partida, mas aí você vai ter isso no chat, né? Se você tá com chat de texto ligado ou chat de voz ligado. Trainer name inapropriado. O cara tá com um nome que é alguma ofensa, né? Então você consegue reportar aqui. Outros, chat inapropriado, o cara tá falando besteira, sei lá. O cara tá... Você é uma menina e você tá no voice chat e o cara tá falando: ah, sua gostosa! Talvez você vai colocar nesse daqui. Você não achou legal que o cara ficou fazendo essas coisas? Você pode marcar aqui. Scam advertising. Tipo, o cara falando: ó, clica nesse site aqui que você consegue gema de graça. Isso é bem raro de acontecer também. Hoje no Unite, pelo menos, né? Mas tem essa opção também. A linguagem abusiva, conteúdo violento ou conteúdo sexual. Isso aqui é bem autoexplicativo, né? Também é uma situação rara no Pokémon Unite hoje. Eu acho que os dois mais comuns que você vai encontrar vai ser ausente na partida maliciosamente ou
comportamento disruptivo, né? Disruptive behavior. É, esses dois são os mais comuns, eu vou falar. Quando você seleciona uma opção, vou clicar aqui, ele pede pra você, você tem que entrar com o texto. Você não consegue clicar em report ainda. Você tem que dar um motivo, você tem que explicar aqui por quê. Você pode explicar em português mesmo, não tem problema não, tá? Tá. É... Tá, então por que eu tô mostrando isso daqui? É, em Standard Game ou Quick Match, eu não recomendo você usar isso pra ninguém em nenhuma situação. Quick Match, às vezes o pessoal tá usando realmente porque ele tá cansado de ranqueada, ele tá jogando de qualquer jeito ali. Quick Match não importa, gente. Não se abalem por causa disso. Se você tá tão sensível ao ponto de ficar chateado com Quick Match, derrota na Quick Match, talvez você que deveria ser a pessoa reportada se você tá sendo tóxico com o seu time por causa disso, né? Standard Game, eu acho a mesma coisa. Eu acho que o Standard Game é um bom lugar pra você testar um Pokémon novo pra depois trazer ele pra ranqueada, né? Então, considera que no Standard Game o pessoal tá usando Pokémon de Free Week, que não dá pra usar na ranqueada, só dá pra usar no Standard, né? Então, releve, né? Deixa ok. Mas na ranqueada, a situação é diferente. Pra jogar ranqueada, o cara tem um nível mínimo, que ele precisa ter, eu acho que é nível 6, se eu lembro bem, né? Então ele já jogou algumas partidas. É, ele tem que ter 5 Unite License, né? Que não vem na sua mão à toa. Você tem que fazer umas quests, tem que comprar na loja às vezes, né? Então, assim, se o cara tá na ranqueada, a noção mínima e mais básica do jogo, o cara tem. O cara ainda vai inventar de Eldegoss, Jungle com 3 itens de ataque? Talvez. Talvez o cara ainda vai fazer isso. Mas ele já sabe, que tem que escorar gol. Ele já sabe como escorar gol, pelo menos, né? Isso eu acho que ele já sabe. Então você pode ser um pouco mais maldoso com o pessoal aqui e esperar um pouco mais deles na sua partida ranqueada. Claro que também, quando você perde uma partida ranqueada, você perde pontos. Então tem uma consequência, né? Não é gratuito que nem um Standard Game ou uma Quick Match. Então tá, você jogou a ranqueada. Vamos voltar pra cá. Você jogou a ranqueada e você... acabou de perder. Você perdeu a partida. Você tá chateado, porque, ah, meu time não ajudou e tal. Primeira coisa, antes de você acessar aquele menu, você tem que ver. Foi seu time mesmo que não fez nada? Porque aqui vai mostrar as pontuações. Então vê, se você tá com 0 pontos e todo mundo do seu time tá com ponto, acho que não foi seu time o problema, não. Tem que ter um pouco de bom senso nesse detalhe aí, né? Mas se você foi o cara que mais marcou ponto do seu time e ainda assim você perdeu, você vê, é, talvez o time não colaborou muito, né? Aí a gente vem pra cá. Aqui, se você for aqui pro lado no Battle Data, você consegue ver o tanto de abate que cada um teve, que é o primeiro número, a mãozinha. No caso do Gengar ali tá 4, né? E assistência, que são as duas mãos se apertando ali, 3. No time inimigo isso inverte. O assistência tá na frente e o abate tá depois, né? Então o assistência fica mais centralizado, né? É, você tem um moveset, que é uma coisa boa pra você pesquisar, que você vê, nossa, aquele cara foi muito bom, deixa eu ver que build ele tá usando. Você consegue ver aqui. E aqui detalhes de dano, você consegue ver aqui recuperação e tal. Mas aqui é uma parte mais, se você quer jogar assim um pouco mais sério, talvez você precise dessas informações aqui, como a build e detalhe. Mas só jogando ali, né, mais tranquilo, é só o Battle Data e o Overview aqui já ajuda. Tá, então vamos lá pra ver o cara aqui. Primeira coisa, se você definiu que aquele cara, ele é ruim. Aquele cara, ele é realmente... Ele não foi produtivo pra sua partida. Por algum motivo que a gente vai exemplificar melhor ali no report. Você bloqueia ele. Porque parece que agora o cara não vai cair no seu time de novo. Se ele tá bloqueado na sua lista. Mas ele pode cair no time inimigo. Mas aí, problema deles, né? É, e aí você dá o report. Como eu falei, esses outros casos aqui, as outras 5 últimas opções, são mais raras de acontecer, mas provavelmente vai cair bastante com os 2 primeiros casos. O segundo é bem genérico, se aplica bastante caso, mas o primeiro, ficar ausente em batalha maliciosamente. Isso acontece? Acontece. É, você perdeu o primeiro Dreadnought, você estava se esforçando para fazer o primeiro Dreadnought, mas por algum motivo vocês acabaram perdendo, porque os 2 times estavam lá, estava uma situação muito caótica, você perdeu. Aí, um dos caras fica na base, girando e pedindo surrender. A cada 3 minutos ou 2 minutos, quando libera lá pra pedir surrender, ele tá lá. E ele não sai da base mais. Ele tá só na base girando. Esse cara, por favor, reporte esse cara. Dá aqui, papapá, explica aqui. Ficou na base e dá report. Entendeu? É...
Por que isso é importante de fazer? Porque você tá ajudando o jogo a ficar melhor desse jeito. Quando você reporta ele aqui, o jogo vai identificar que ele ficou na base. Vai identificar que ele ficou parado na base. Então o jogo vai tirar 8... acho que são 8 ou 10 fair play points dele. Com o seu report, ele vai perder mais 10 fair play points. Ai, o que que é esses fair play points? Se ele perder 20, ele já não consegue jogar mais ranqueada. Se ele perder 40, ele não consegue jogar standard game. Só que eu falei, gente, não usa isso aqui em standard game, coitado do pessoal, né? Calma, deixa o sal em casa. Deixa o sal em casa. Olha a pegada. Se você tá jogando ranqueada e você, o cara ficou na base rodando, o sistema identificou e o sistema já vai tirar fair play points dele e você reportou aqui, você faz o complemento pro cara não conseguir jogar ranqueada por talvez um dia ou dois dias. Então você não apenas bloqueou ele, como o cara ele tentar dar play na ranqueada de novo e não dá, aparecer a mensagem que ele tá vetado de jogar ranqueada, isso ajuda o cara a parar e pensar um pouco. Porque se o cara tá só no automático, ah, não deu bom, próxima partida, ah, não deu bom, próxima partida, perdi de novo, próxima partida, perdi, próxima partida. Se o cara tá só nesse ritmo, ele não vai aprender até o jogo dar um para. Entendeu? Para, para, você não vai conseguir jogar mais hoje. E pra recuperar fair play points, ele tem que jogar partidas. Então não adianta só ele deslogar hoje e logar amanhã e ele vai conseguir jogar ranqueada. Não. Se ele não jogou as partidas que ele tem que jogar pra ganhar os fair play points de novo, ele não vai conseguir jogar ainda. Aí ele vai ter que jogar umas duas, três standard sem ser reportado pra conseguir voltar pra ranqueada. Então isso aqui é efetivo, isso aqui funciona e é interessante pra melhorar a experiência de vocês na ranqueada. Aí você vai ter outra aqui, comportamento disruptivo, né? Como eu falei, isso aqui é bem geral. Se você viu que o cara, por exemplo, vamos dizer assim, o cara foi 2 na jungle, como eu falei outro dia, ou 3 na jungle, você não pode culpar o cara, como eu falei, porque às vezes o cara não sabe e tal. Mas se o cara tá Master Rank, talvez ele sabia que vai poisar, só que ele quis ser cabeça dura e, sabe? Se você tá no Master Rank ou no Ultra, por exemplo, e você, e tá todo mundo do seu time tá Ultra ou Master, e tem o cara indo 2 jungle ou 3 jungle, o cara sabe, o cara já tem uma boa noção de jogo. Ele já tem uma boa noção de jogo e ele tá fazendo isso porque ele tá sendo cabeça dura, porque ele tá sendo mimado. Então, manda esse daqui nele e aí tal. Se você acha que vocês perderam justamente porque os dois que estavam na jungler estavam mais fracos que os caras da lane e vocês estavam praticamente jogando uma partida 5 contra 3 por causa dessa situação, pode ser. O que mais? Cara, vocês podem colocar nos comentários aí mais situações. Mas situações que você acha que nós perdemos. Por exemplo, o seu time tá fazendo o Dreadnought, os quatro. Não, os quatro estão fazendo os Zapdos ou Articuno. E o tanque do time tá tankando os quatro do time anterior. Do outro time, do time oponente. E aí, ao invés dele levar os caras pra longe, ele traz os caras pra perto do Articuno. Ele morre na porta do Articuno e aí os caras vêm e matam vocês e levam os Zapdos. Se você acha que isso foi o que levou à derrota da partida, antes disso vocês estavam com 200, 300 pontos de diferença na frente e agora vocês perderam, talvez seja interessante mandar esse report aqui naquele tanque que fez isso. Entendeu? E como eu disse, o cara é reportado algumas vezes, ele é vetado de ranqueada, isso dá um tempo pra ele pensar um pouco nas decisões meio bobas que ele tomou durante a partida, retém ele um pouco e te poupa de cair com aquele cara de novo e você acabar perdendo o rank de novo. Mas só, imagina só, você acabou de perder uma partida ranqueada por causa do Dark Hokage 32. E aí, o Dark Hokage 32 é o tanque que fez isso, que lurou o time inimigo pros seus Zapdos e morreu na porta dos Zapdos, e agora o time inimigo foi lá e fez isso e viraram o jogo por causa disso. Aí você, putz, caramba, esse cara, tal. E aí você vai lá, coloca pra jogar de novo. E quem é que tá no seu time de novo? Parapapá! Dark Hokage 32. Aí é de complicar a vida, né? Mas se você bloquear ele, isso já te salva. Se você quiser reportar, né, pra vetar o cara de umas ranqueadas ali e tal, pode ser também. Ou pode ser uma coisa interessante. Detalhe, de madrugada, eu percebi que no voice chat tem muito latino, pessoal que fala espanhol, né? Nós brasileiros também somos latinos, né? Mas tô falando assim, o pessoal que são dos países vizinhos aqui que fala espanhol.
E o pessoal, eles falam coisas, quando eles percebem que você é brasileiro, eles falam coisas que podem parecer ofensivas, né? Meio tirando sarro e zoando. Ah, e aí, seu brasileiro, zoado, haha, tal. Só que assim, eles não estão falando isso porque eles querem o seu mal, ou porque eles querem maldade, ou coisa assim. Na verdade, eles estão felizes por encontrar uma pessoa que fala outro idioma, e aí eles querem chamar atenção de alguma maneira. E a maneira mais, né, mais boba, mais infantil que eles encontram é fazendo essa zoeira. Isso é o equivalente a o menino que gosta da menina na terceira série, e aí o menino fica puxando o cabelo dela. Ou o menino fica escondendo o lápis de cor dela. Pra menina, esse cara é um chato do caramba. Porque fica puxando o cabelo dela, fica escondendo o lápis de cor dela. Odeio esse cara. Só que o moleque é a maneira mais boba e infantil que ele achou de chamar a atenção dela, de mostrar pra ela que ele existe, né? Porque ele gosta dela. Então é mais ou menos essa interação. Quando você vê, tipo, os latinos zoando assim no chat e falando coisa assim quando percebe, né, que você é brasileiro, não reporta o pessoal por isso, tá? Porque eu não acho que eles estão sendo tóxicos ou estão sendo problemáticos, é só que, né, o pessoal quer atenção, quer brincar. Se você tiver um bom senso de humor, você pode entrar na brincadeira também e zoar eles também, e fica tudo bem, fica elas por elas, entendeu? Fica tranquilo. O que eu recomendo mesmo é, você acabou de perder uma partida na ranqueada, às vezes até quando você ganha, e você depois da partida, você tá vendo ali o que aconteceu na partida, o desenvolvimento da partida, e você vê, cara, eu acho que, vamos dar um exemplo aqui, o Mig Sopa, ele foi um peso pro meu time. Eu não tô falando que o Mig Sopa foi, porque achou muito bacana ali, parabéns pra ele, mas tô dando um exemplo. Vamos falar que o Mig Sopa, que ele foi um problema pro meu time, ele não marcou nada, ou ele lurou os caras pros ápidos, ou ele ficou na base girando e pedindo surrender. Qualquer coisa nesse nível, qualquer coisa nessa vibe, você manda um report no cara, bloqueia ele, pra você não cair mais com ele no seu time. Ele pode cair no time inimigo, mas não no seu. E reporta, né? Às vezes, como eu falei, é interessante fazer isso quando você vence também. Se você vence, você vê que 4 caras do time performaram médio ou muito bom, mas teve um que performou exclusivamente mal. Você não viu o cara em nenhum momento da partida, o cara tava só fazendo coisa errada, e vocês ganharam só porque os outros 4 carregaram muito hard, mas aquele cara ali foi um peso. Talvez seja interessante você já vetar aquele cara, porque da próxima vez que você cruzar com ele, talvez você não tenha a mesma sorte de ter outros 3 companheiros de time bom, né? Então talvez seja bom já eliminar ele por ali pra se salvar. A mesma coisa vale pro time inimigo. Se você deu um stomp no time inimigo, vocês ganharam de 1.200 pontos a 0, presta atenção nos caras do time inimigo. Porque tem uns caras que, mesmo que eles tenham marcado 0, os caras estavam tentando. Você encontrou ele durante a teamfight e os caras foram um problema, te deram dor de cabeça. Por exemplo, aqui, ah, meu Deus, esse Slowbro aqui, ele marcou 0, mas, caramba, ele cortou meu ult 3 vezes. Essa Eldegoss aqui, ela marcou 0, mas ela sempre protegeu o time dela e eu perdi. Teve 2 kills que tava garantida pra mim, que ela salvou os caras. Mas esse Talonflame, por exemplo, nunca vi ele na partida. Aí, por exemplo, esse cara aqui, você vê, talvez seja interessante eu reportar esse cara. Porque eu não quero na próxima partida eu estar do lado do time 0, perdendo pro time que marcou 1.200, né? Então, às vezes, tem isso também. Claro que tem uma coisa de uma ótica de jogo. Às vezes, quanto mais experiência de jogo você tem, você consegue identificar quem no seu time foi pesado, sendo bom senso, porque às vezes o pesado foi você, toma cuidado. E quem do time inimigo também foi, pra você vetar. Se vocês fizerem isso, ter uma decisão sólida, uma decisão boa sobre bloquear as pessoas certas e reportar as pessoas certas, vetando elas de ranqueada por 1 ou 2 dias ali, a experiência ranqueada fica melhor. Você vê que você vai começar a vencer mais, você vai progredir mais rápido de rank, porque é meio que você tá separando o joio do trigo, né? Você tá pegando assim os caras, tá, os caras que não performam tão bem eu deixo separado, os outros caras ali. Outro detalhe também, tem muita gente que não sabe trocar a fase ali, né? Pera aí, eu já vi aqui, né? Já mostrei aqui o que tinha que fazer, né? Pá, pá, pá. Tá. Basicamente é isso. Vocês já sabem mais ou menos como bloqueia e como reporta, né? Deixa eu voltar aqui pra tela principal. Não. Menu principal, ok. Tem uma coisa. Quando você vem... Eu já falei sobre isso em outro vídeo. Mas quando você vem aqui no Standard, você tem... O Remote Stage, ele tá com padrão, mas você pode mudar pra cá.
Quando você muda pra cá, pelo que eu vi até agora, posso estar errado, você cai com outros times e outras pessoas que selecionaram a fase de neve também. Não vai acontecer de você selecionar a fase normal e você cair na fase de neve, por exemplo, né? Então, muita gente não sabe disso. Muita gente não sabe que dá pra trocar aqui. Muita gente joga no Remote Stage normal porque não percebeu ainda que dá pra trocar o negócio ali embaixo. Se você colocou aqui e você colocou pra procurar partida e você tá caindo com outras pessoas que também fizeram isso, essas pessoas têm uns 2 neurônios a mais ali, que é a média. Então, espera-se que você vai cair com times um pouco mais fortes, talvez. E seu time também vai ser um pouco mais competente, talvez. Né? E então, quando for depois a partida, é uma coisa a pensar ali, né? Tipo, putz, o cara esperava que o cara fosse competente ali, mas o cara fez essas besteiras aqui e tal. Não recomendo reportar pessoas, como eu falei. Não reporta, não no standard game. Reportar, bloquear, não, porque, né, normal. Mas aqui geralmente vai ter essa diferença. Às vezes você tá jogando standard, você só joga standard, você nem joga ranqueada e tá só perdendo. E você tá fazendo isso daqui, talvez você mudar pra cá pra cima, talvez você vai encontrar inimigos mais simples, mas também os seus teammates também vão ser mais simples. Então você vai ter que carregar hard aí, né? Bem, basicamente é isso. Espero que isso tenha ajudado. Só resumindo aqui, eu não recomendo e não incentivo ninguém a sair bloqueando e reportando todo mundo. Mas, se você tá com uma experiência meio frustrante em ranqueada, você tá perdendo e você tá achando que é o time inimigo, e tá no contexto que realmente, mesmo com derrotas, você foi MVP, você viu, você teve 3 derrotas seguidas, nas 3 derrotas seguidas você foi MVP, parece que o problema não tá sendo você mesmo. Parece que o problema pode estar sendo realmente alguns companheiros de equipe ali que estão deixando a desejar. Neste caso, eu dou carta branca, eu falo, gente, vai lá, bloqueia pelo menos, né? Bloquear não machuca ninguém. Não machuca ele, não machuca você, só que você não vai cair com ele, né? Você bloqueia e é isso. Merece um report? Talvez. Tem algumas situações que realmente elas mudaram o jogo pra pior, talvez seja interessante você dar um report pra realmente o cara ter um tempo ali, um ou dois dias ali pra esfriar a cabeça, pensar no que ele fez, e aí ele pode... Ai, mas ele não vai saber que ele foi reportado por causa disso, não vai saber quem foi que reportou ele. Não, mas só do cara não poder jogar ranqueada... Vai fazer o cara pensar em outra coisa em vez de clicar em Unite Battle de novo. Né? Ele vai parar e pensar... Caramba, eu vi que as 2 partidas que eu perdi, eu vi que eu fiz essa besteira. Talvez possa tentar alguma coisa diferente. Talvez precise de umas 24, 48 horas pro cara... Pra esse pensamento vir a cabeça dele, né? E só vai vir realmente se ele tiver vetado da ranqueada. Então é isso, bloquear... Ah, sim, outra coisa sobre bloquear antes que eu esqueça também. Tem um limite de quantas pessoas você pode bloquear, né? Então talvez seja interessante você fazer uma limpa na sua lista de bloco uma vez por mês, uma vez por semana, depende da frequência com que você tá fazendo isso, né? E se você bloquear muita gente e você joga sempre todo dia no mesmo horário, você pode ser que você vai ter uma fila mais longa pra achar a partida. Porque, tipo, você bloqueou tanta gente que o jogo tá achando partida, mas tá achando com as pessoas bloqueadas, então não. Então procura outro time, então procura um que tenha pessoas que você não bloqueou, né? Você pode cair com pessoas repetidas, você já jogou outras partidas, mas que você não bloqueou, né? Então pode deixar um pouco mais longo a fila de espera, bom? Então basicamente é isso. Espero ter ajudado, não saiam bloqueando e reportando todo mundo, mas... Se você tá com uma dificuldade aí, realmente, especialmente partida ranqueada, né? É pra partida ranqueada. Você vai lá e usa esse recurso aí do jogo que parece que tá funcionando agora. E aí, talvez, você vai ter uma experiência um pouco mais suave. Um pouco mais tranquila, né? E não é maldade com ninguém, porque você meio que tá ajudando o jogo. Você tá ajudando a pessoa também a parar e pensar um pouco no que ela fez. E tá ajudando o jogo também a ter uma qualidade de jogadores melhores, né? Basicamente é isso. Vejo vocês depois. Até mais.